os formandos do programa Turma 2008, do programa Educação para o Trabalho. Yeah.
jeito certo. Senhora Ivete. Obrigada por entregá-los e parabéns mais uma vez.
continue se especializando nessa profissão. Tá bom? Obrigada. Convido os alunos Elivante Azevedo Dias Júnior e Érica de Souza para a homenagem à professora Marlene. E chegamos ao momento mais esperado, a entrega dos certificados aos formandos do Programa Educação para o Trabalho Turma 2008. Convido a professora Sueli para fazer a entrega. Aline Moraes dos Santos. Salva de palmas para ali. Ana Paula de Lima Alcântara. Andréia Rodrigues Pontes. Bruna Cristina Fagundes Romani. Bruna Maria Zé Bartolomeu. Bruna Jesse da Silva Pontes. Bruno Gabriel Arruda. Bruno Diego Henrique, perdão, Bruno Henrique Diogo. Bruno Merlin Rocha. Magalhães Cabral. Andrade.
Lucas Quadros Silva. Santos. Monique Pantoja. Silva. Ricardo Silva Nascimento. Romeu Carlos de Lima Filho.
certinho o cartão. Leidiane Souza da Costa. Eduardo Rodrigo da Silva.
convido os alunos para que venham a execução de mais um número musical. Local de ensino, e além disso, oferecer almoço para esses alunos. Pois bem,
O PET é um curso que proporciona aos jovens a oportunidade de chegar ao mercado de trabalho preparados e com postura adequada para lidar com os desafios desse mercado. O SENAC é uma instituição de renome no Brasil inteiro, pela qualidade e eficiência no método de ensino, que conta com professores eficientes e qualificados para exercerem seus cargos. O Programa Educação para o Trabalho é um curso que oferece para os jovens que buscam um primeiro emprego uma oportunidade para vivenciar um pouco do cotidiano das empresas. E para isso são utilizados módulos nos quais interagimos na teoria e na prática, simulando o dia a dia de uma empresa. Além de tudo, nesse programa vivenciamos tardes maravilhosas que jamais serão esquecidas. E claro, conhecemos pessoas que jamais sairão de nossos corações. Aprendemos nesses 6 meses lições que levaremos por toda a nossa vida. Vivenciamos momentos que foram únicos. Também queremos agradecer às empresas que nos receberam para a estação de vivências. Obrigado por confiarem em nós. Nesse período, pudemos sentir o quanto foi importante esse tempo que passamos construindo nossa aprendizagem. Recebemos elogios, pudemos doar o que aprendemos e colocar em prática as habilidades profissionais que desenvolvemos. Enfim, em poucas palavras, tentamos expressar o quanto o programa é importante. Queremos agradecer a atenção depositada a cada um de nós e o carinho que tantas pessoas demonstraram por nós. Obrigado por acreditarem em nós e por mostrarem que podemos crescer profissionalmente. Basta cada um correr atrás do que acredita. Quero finalizar com uma citação de Paulo Coelho. Podemos acreditar que tudo que a vida nos oferecerá no futuro é repetir o que fizemos ontem e hoje. Mas se prestarmos atenção, vamos nos dar conta que nenhum dia é igual ao outro. Cada manhã traz uma bênção escondida, uma bênção que só serve para este dia e que não se pode guardar nem desaproveitar. Este milagre está nos detalhes do cotidiano. É preciso viver cada minuto, porque ali encontramos a saída de nossas confusões, a alegria de nossos bons momentos, a pista correta para a decisão que tomaremos. Nunca podemos deixar de que cada dia pareça igual ao anterior, porque todos os dias são diferentes e porque estamos em constante processo de mudança. O nosso sincero obrigado, PET 2008! Hoje se encerra mais um ciclo. Durante o tempo que estivemos como alunos, percebemos que o quanto fomos sendo preparados para o primeiro emprego, pois com os módulos que tivemos e os projetos que realizamos, a facilidade é maior em aprender para pôr em prática futuramente. Podemos dizer que aprendemos a aprender. Foram 6 meses de aprendizado intenso, onde compartilhamos informações, conhecimento e alegria. Todos os módulos foram de muita importância para nós, pois cada um deles teve algo a mais para nos ensinar, o que nos proporcionou cada minuto de aproveitamento nas aulas, que eram dinâmicas e interessantes. Quanto a isso, queremos agradecer aos professores Ceci, Daniela, Israel, João, Lucineia, Felipe e a coordenadora Sueli, que esteve ao nosso lado durante esses 6 meses, nos orientando, dando conselhos, compartilhando. Vocês passaram-nos não apenas ensinamentos acadêmicos, mas também um exemplo de boas atitudes e competência. Obrigada a todos vocês. Agradecemos também a Prefeitura Municipal de Louveira, que tem apoiado há tantos anos a atuação do SENAC na cidade, fornecendo aos jovens mais qualificação. Gostaria de lembrar que esse apoio é muito importante, pois sem ele não seria possível a execução do curso e que ele continue por muito tempo. Somos gratos também ao SENAC. Através do Programa Educação para o Trabalho, instrumentalizou-nos com o que é essencial para o nosso ingresso na carreira profissional. Não podemos nos esquecer das empresas que nos receberam de portas abertas para a conclusão do nosso curso com a Estação de Vivências, que é onde podemos colocar em prática tudo o que aprendemos. Obrigada a todos. Foi um curto período, mas essencial, pois se hoje somos melhores que antes, foi graças a esse curso. E apesar de curto, foi muito importante em nossas vidas. Jamais nos esqueceremos dos professores, dos ensinamentos passados por eles e dos colegas que estiveram diariamente ao nosso lado e que continuarão assim. Muito obrigada, SENAC e Prefeitura. Convidamos os formandos para homenagearem os componentes da mesa em nome de todos os participantes do programa Educação para o Trabalho. Os alunos farão também entrega
das lembranças para os professores presentes. Muito grata para falar de grandes momentos que representaram muito para nós. Nesse tempo de convivência, tivemos a oportunidade de conhecer pessoas que se tornaram nossos amigos. Alguns se tornaram até nossos irmãos. Cada um com sua maneira de pensar, cada um com seu jeito de agir, mas certamente todos com um enorme sonho dentro de si. Seria estranho se todos pensassem da mesma maneira, seria bem monótono, pois assim não existiriam as diferenças a serem questionadas. Somos adolescentes e temos desejos dentro de nós. Cada um crava sua meta, cada um procura uma maneira de alcançar seus objetivos. No caminho de nossa jornada, tivemos o apoio de pessoas especiais, pessoas que ajudaram no nosso crescimento. Por isso, levaremos aqui amigos que ficarão para a vida toda. Nesses 6 meses juntos, nós rimos, choramos, discutimos e aprontamos. Mas, no final, tudo sempre se resolveu. Momentos que jamais serão apagados da memória. Queria apenas agradecer com palavras que, embora não expressem emoção, mostram a alegria de ver que, graças a Deus, concluímos uma de nossas metas, subimos mais um degrau e vencemos mais uma batalha na vida. Obrigada, grata a todos vocês por me ajudar no caminho. Boa noite. No começo, éramos apenas colegas de classe do Senac. Mas o tempo fez com que simples colegas se tornassem amigos, amigos verdadeiros. Há mais ou menos 6 meses atrás, não sabíamos nem o nome direito uns dos outros, mas hoje conhecemos nome, sobrenome, dificuldades, felicidades e principalmente superações de desafios que enfrentamos. A cada passo que damos em nossas vidas, encontramos pessoas inesquecíveis. E num desse espaço, nós todos nos encontramos. E não podemos negar que o Senac foi realmente emocionante. Todas as tardes chegávamos para estudar, mas além dos estudos, também nos divertimos muito. Afinal, a vida é feita de emoções, muito boas, e isso não faltou para a gente. Cada um de nós levou para este curso nosso esforço e inteligência, o que resultou em trabalhos muito bem feitos e que servirão de exemplo para os próximos jovens que farão este mesmo curso. Tivemos também revelações de talentos de algumas pessoas, que poderão ser grandes cantores, atores, jornalistas, compositores e prestigiados empresários. E desejo para todos um futuro excelente. Com o Senac, não adquirir só experiência para entrar no mercado de trabalho, mas sim grandes experiências de vida, que nos fizeram rir, chorar e até repensar as nossas atitudes. E certamente saímos com a sensação de dever cumprido desta fase tão boa de nossas vidas em que conhecemos verdadeiros amigos. E eu espero que a amizade conquistada por nós nesse tempo dure eternamente e que sempre possamos ser amigos. Obrigado. Também entregaremos as empresas que abriram as suas portas para os alunos em estação de vivências o certificado de empresa apoiadora, reconhecendo e agradecendo a oportunidade que ofereceram a esses jovens.
A nossa família nos ensina desde cedo que nada é tão difícil que não possa ser resolvido, nem tão fácil que possa ser feito sem acreditar que é possível. As pessoas mais solidárias, mais amorosas e companheiras são frutos de uma família que cultivou essas características. Afinal, quem é capaz de discordar que a família é o nosso primeiro e maior espelho? Fazem-nos enxergar que a vida pode ser fácil quando se tem planos para sonhar, mas não nos iludem dizendo que será sempre assim. Motivam-nos com tudo que podem, nos fazendo acreditar em nosso potencial. Mas quando caímos, nos acolhem com todo o amor que sentem por nós e restauram nossas esperanças. Quando nos dizem o caminho que devemos seguir e não os escutamos, muitas vezes nos frustramos em não tê-los obedecido. Mas vocês jamais nos dão as costas por causa disso. A família não justifica os nossos erros, mas nos ajuda a consertá-los. Obrigada por saberem nos apoiar, nos divertir, nos confortar, conviver com nossos defeitos e sempre torcerem por nosso triunfo. Da mesma forma que agradecemos a toda a nossa família, tanto os aqui presentes quanto aqueles que não puderam comparecer. Agradecemos especialmente aos nossos pais. Sem a presença de vocês em nossa vida, não estaremos aqui hoje. Mas se estamos, é porque todo o trabalho e esforço de vocês na construção do nosso caráter deram frutos bons e nós somos a prova viva disso. Obrigada por todo o incentivo, por toda a sabedoria que transmitiram a nós, por ter nos motivado a seguir em frente. Obrigada por nunca ter nos deixado desanimar, pelo incentivo nos estudos, no trabalho, na vida. Por não ter nos iludido quando o erro era certo, pelo amparo, pela construção do nosso caráter, educação e personalidade. Obrigada por não nos decepcionar nos momentos em que mais precisamos de vocês. Obrigada por nos mostrar quão maravilhosa é a vida e por nos ensinar a crer que tudo sempre pode melhorar. A finalização do SENAC é mais uma prova do que vocês da nossa família ajudaram a construir. Afinal, vocês foram a nossa base, o nosso alicerce. Obrigada por estarem presentes nesse momento tão importante na nossa vida. Mesmo com todas as diferenças e discussões, muitas vezes desnecessárias, que existem nas famílias, nós sabemos quão importante nós somos para vocês e que podemos sempre contar com o seu apoio. Afinal, a força da nossa família vence todas as diferenças, vence todos os obstáculos. Pode ter absoluta certeza que cada um de vocês é uma peça valiosa no palco da nossa existência. Mais uma vez, o nosso muito obrigado, nós amamos vocês.